Bom dia, pessoal! Iniciando aqui mais um vídeo no canal. Hoje eu vou começar a gravar para vocês o vídeo da organização da compra do mês. Terminei agora de gravar o vídeo da compra, já tá no canal, então se você ainda não assistiu e quiser assistir, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá bom? E agora eu vou começar a fazer a organização. Já tá pertinho da hora do almoço, então também vou fazer aqui uma comidinha pra gente e vou gravar tudo pra vocês, tá bom? Então se você gosta desse tipo de vídeo, já chega aí deixando o like, já se inscreva no canal e bora lá acompanhar mais um vídeo aqui no canal. Acabei de mostrar aqui pra vocês a compra do mês, agora eu vou começar a fazer a organização da compra. Minha geladeira já tá limpinha, então eu vou só colocar os frios lá na geladeira, vou porcionar aqui essas carnes que eu comprei e o restante vai ser tudo na despensa. Então, vou fazer a limpeza lá e vou gravando pra vocês, tá bom? Antes de começar, pessoal, a fazer o almoço, eu vou colocar logo as compras que eu comprei na geladeira. Ontem eu fiz a limpeza da geladeira pra adiantar pra hoje, né? E foi muito bom, porque já facilitou bastante. Agora, como já tá tudo limpo, eu vou só passando um paninho nas coisas que eu comprei e colocando aqui na geladeira. Aqui na gaveta, ó, tá os legumes que a gente já tinha. Aí eu vou higienizar os que a gente comprou pra colocar aqui junto também. E é isso. Bem mais prático hoje por aqui, viu? I'm walking down the street on clouds instead of the concrete I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care cause I am on my way up. And I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. Cause I know what it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. I'm strolling down the street with all of my favorite songs on repeat. I'm dancing through. Everything's about to come my way, and I don't care if you spill coffee on me or if the sky is gray or blue. No, I don't care cause I am on my way up, and I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. Cause I know what it's like to be broke, yeah. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way up. Pronto, prontinho. Terminei agora de organizar aqui a geladeira. Como eu falei pra vocês, ela já tava limpa. Eu limpei ontem à tarde, antes de ir pro supermercado. Então, já facilitou minha vida, né? Hoje eu vim só reorganizando ela e fazendo a reposição das coisas que a gente comprou. Aí, deixa eu mostrar mais de perto aqui pra vocês como foi que ficou tudo. Aqui na parte de cima eu deixei queijo mussarela, calabresa, mortadela. Nessa outra parte eu gosto de deixar sempre os ovos, que é na parte mais de cima. Iogurte, manteiga, requeijão, lá atrás tem margarina. Aqui tá a goma de tapioca, essa aqui falta peneirar e a que tá no potinho já tá peneirada no ponto, é só colocar na frigideira pra fazer. Aqui tá os chocolates, aqui eu coloquei até a sardinha hoje e o atum. E eu sei que muita gente vai comentar aqui no canal que não precisa colocar na geladeira. E é verdade, não precisa. Porém, pessoal, aqui tá muito calor. Ultimamente aqui tá dando 38 graus todos os dias. Então, na minha despensa, onde eu guardo a compra, é muito quente, pega um pouco de sol ali na parede, esquenta demais. Então, eu achei melhor deixar aqui na geladeira, porque evita, né, de levar tanta quentura e às vezes até estragar. Então, vou deixar aqui mesmo. Deixei meu alho aqui triturado, tem pão, coca, aqui tem alface higienizado, tem aqui abóboras e
Os legumes eu já organizei tudo também na gaveta, os que eu comprei. Cebola e alho, deixei ali na cestinha, como eu mostrei pra vocês, que eu vou deixar fora da geladeira mesmo. Aqui na porta tá assim. Tem molhos, né? Maionese, ketchup, essas coisinhas. Lá embaixo tem garrafas de água. E é isso. Ficou assim a geladeira. Graças a Deus, né? Tudo organizado, abastecido. E eu vou adiantar meu almoço. Daí depois eu pego ali na despensa para organizar o restante da compra. Ah, e tá faltando eu organizar ainda aqui a carne moída e a carne de bife. Eu vou picar toda essa carne de bife já, para já deixar as porções certinhas. E também vou porcionar aqui a carne moída. E logo em seguida eu já vou começar a fazer meu almoço. Wishing for the kind of love you see in magazines. The illusion falls and nothing's what it seems to be. The part left is hurting deep inside of me. Heard a whisper, someone saw you at the bar. Was it the same night you had trouble with your car? It's getting old, I've heard your story told 1,000 times. Baby, you are using the same old lines. I'll leave it all behind. I wasted too much time, I've been blind. 'Cause there's no fixing what's been broken. This ain't the first time I'll be drinking you off my mind. Olha só, já fiz aqui a organização das carnes. Aqui deu 6 porções de carne moída, como eu mostrei pra vocês. 3 porções de carne pra bife. E essas 2 porções aqui, que tá uma carne mais gordurosa, eu vou fazer carne de sol. Então, eu vou mostrar pra vocês como é o processo, tá? Já mostrei várias vezes aqui no canal, mas sempre que eu falo, muita gente fica na dúvida. Então, eu vou mostrar. Esses potinhos aqui é maravilhoso, ó. Fica a carne bem guardadinha aqui, fechadinha. Qualquer dia eu vou fazer o processo pra me guardar a carne já cozida. Porque eu acredito que vai facilitar muito mais a minha vida, viu? Porque já estando pronta é outro nível, né? Agora eu vou fechar aqui as carnes de bife. E a carne de sol, eu vou resolver que vou colocar o sal logo nela. Já vou colocar logo pra já começar a ir agindo. Vou despejar aqui, ó, nesse escorredorzinho. Vou colocar o sal. Colocando a olho mesmo, é bastante, pessoal. Tem que ir bastante sal. Lembrando que na hora de consumir, a gente vai retirar, né? Isso aqui é só pra desidratar a carne e ela ficar tipo uma carne seca. Porque a carne de sol, ela parece bastante com a carne seca. A minha carne de sol, eu não coloco ela no sol. Por conta de mosquinha, a gente deixa exposta no sol, acaba que as moscas ficam sentando, né? Então, eu prefiro fazer a minha só na geladeira mesmo. Então, como já tá aqui com sal, eu vou tampar, colocar um potinho aqui embaixo, porque o sangue vai escorrer, né? E vou deixar 5 dias na geladeira, na parte de baixo, ela desidratando. Depois disso, a gente pode ferventar e já pode usar ela. Retira o sal, né? E usa. Se você não quiser consumir no mesmo dia, você pode mantê-la na geladeira, na parte de baixo, até você consumir, porque ela não estraga por conta do sal. Fica conservada, tá? Vou colocar um prato aqui embaixo, pro sangue escorrer e ficar aqui no pratinho, né? E esse daqui eu tampo. É só manter na geladeira agora os 5 dias. Coloquei aqui as carnes, ó, carne moída e as carnes de bife.
aqui no freezer para ir conservando. E tá assim, ó, meu freezer continua organizado. Desde aquele dia que eu gravei para vocês a organização da alimentação, tá tudo certo. Eu vou tirar aqui esse charque, ó, que eu vou fazer um feijão tropeiro hoje. Então já vou usar ele. A carne de sol tá na parte de baixo da geladeira. E é isso. Tava vendo aqui, ó, na porta da minha geladeira tem 2 linguiças mistas. Então já vou aproveitar também para colocar nesse feijão tropeiro. Porque aí não desperdiça, né? Aí eu fui lá na horta, colhi essa folhona de couve. Como é pouquinho feijão que eu vou fazer hoje, é um feijão que eu já tenho cozido, então eu vou colocar essa couve aqui no tropeiro. Aí peguei só uma folha só, porque é pouquinho feijão. Mas olha o tamanho dessa couve, tá muito linda. Eu já lavei, já até escorreu. Aí peguei lá também, ó, um pimentãozinho, pimenta biquinho e pimenta de cheiro. Hoje eu vou fazer uma batatonese, um feijão tropeiro, aí vou fazer arroz e bife acebolado e acredito com salada. Vai ser esse, pessoal, o almoço hoje, tá? Vou colocar um salzinho e assim que pegar a pressão, aí eu já desligo. Como é pouquinho feijão que eu tenho ali, então eu vou fritar só uma linguiça pra colocar no feijão. E é bom cortar ela congelada, porque aí ela não despedaça, né? Continua durinha. Ó, vou colocar pra fritar agora a linguiça. Olha só, o almoço tá o seguinte. Aqui eu já desliguei a batata, passou 5 minutos depois que pegou pressão. Aqui eu tô fazendo um arrozinho com cenoura. Não mostrei muito bem pra vocês, porque é bem simples, né? Banha de porco, alho, refogo o alho, bota a cenoura, o arroz e a água e o sal. Então agora é só esperar cozinhar. Aqui já fritou, ó, o charque e também a linguiça. Aí eu vou vir aqui agora com as verduras. Eu tenho aqui cebola, pimenta biquinho vermelha, pimenta biquinho amarela, alho, pimenta de cheiro e pimentão vermelho. Vou colocar tudo, deixar dar uma refogadinha boa, pra ver se solta esse fundinho de panela que formou aqui. Eu vou colocar um pouco de manteiga, ó, pra ver se solta melhor. Daqui a pouquinho eu vou colocar também a cenoura aqui de feijão. Que cheirinho maravilhoso que tá, viu? Vou colocar aqui a cenoura agora. Quando eu tudo essa cenoura refogue. Aí vou colocar temperinho. Pimentinha do reino com cominho. E chimichurri. Um pouquinho de colorau também. Aí, ó, vou colocar o feijão. Deixar o feijão dar uma refogadinha aqui nesse tempero. Vou colocar a cebolinha, ó, fresquinha que eu colhi hoje. E agora é só colocar aqui a farinha e deixar ela dar uma boa fritada junto do feijão. Feijãozinho tropeiro, que delícia. Vou colocar a farinha aqui agora. Eu desisti, pessoal, de colocar a couve. Não vou colocar dessa vez, não.
Ó, aqui eu já temperei o bife, coloquei pimenta do reino, sal e alho. Só isso que eu gosto de colocar no meu bife. Agora é só fritar. Olha só aqui o almoço como é que tá. Feijãozinho tropeiro. Já tá pronto o feijãozinho tropeiro, ó. A minha batata já cozinhou. Agora eu tô começando a refogar aqui a batatonese, ó. Coloquei aqui manteiga, cebola e alho. Vou dar uma refogada. Ali tá meu bife, ó, já fritando também. Já refogou aqui, ó, a cebola e o alho da batatonese. Aí, de temperinhos que a gente vai colocar vai ser salsinha desidratada. Cebolinha, pimenta biquinho vermelha e pimenta biquinho amarela. E é isso, ó. Aí agora eu vou passar aqui a batata, que já tá cozida com sal. E venho também com a maionese em seguida. E é isso. Fica bem gostoso. Essa batata, porque ela pega o saborzinho da cebola, do alho, né? E da salsinha. Aí, por fim, você vem com a maionese. Fica delícia, viu? Vale a pena vocês fazerem aí na casa de vocês também. Olha, pessoal, a batatonese. Agora eu coloquei a maionese, ó. E aí eu vou só passar aqui e tá pronta. Já terminei também aqui o almoço todo. Vou mostrar pra vocês o resultado final e almoçar. O marido já tá aqui com fome. E aí, depois do almoço é que eu vou organizar lá a minha despensa. Que amanhã, pessoal, passa voando, viu? Aí a gente vai, organiza tudo na bancada pra gravar, compra do mês e tudo. E aí acaba que passa muito rápido o tempo. E aí esse aqui foi o resultado final do nosso almocinho de hoje. O arrozinho com cenoura, ficou assim. A batatonese, ó, ficou desse jeitinho. Pensa na delícia. A saladinha, ó, de repolho, alface roxa, alface verde, tomate, cebola e pimenta biquinho. Vou deixar pra temperar só no prato, porque se sobrar a salada, aí a gente guarda pra janta, né? E não fica murcha. Aqui tá o feijãozinho tropeiro, delicinha também, e o bifezinho acebolado, ó. Então é isso, o almocinho pronto. Vou almoçar aqui. Depois volto pra arrumar essa cozinha, viu? Tá uma bagunça. Lavei aqui, ó, a loucinha do almoço. Já tá toda lavadinha. O restante da comida tá aqui no fogão. E o restante da compra tá toda aqui me esperando, né? Pra ver se eu consigo organizar agora. Então, bora lá, pessoal, agilizar, viu? Porque tá um calor terrível aqui. Marcando hoje 38 graus de máxima. Então, como agora já tá meio-dia, acredito eu que já deve estar uns 38, viu? Então, o que nos resta, né, é se hidratar bastante. Então, já consegui tomar 1 litro de água e agora eu vou tomar a segunda. Vou colocar pra gelar. Acabei de encher ela aqui, ó. Vou colocar na geladeira e bora lá tomar água, né? Pra mim tá sendo um desafio, porque eu nunca fui assim de tomar muita água. Então, eu tô me policiando bastante pra tomar no mínimo 2 litros. E tá sendo um desafio pra mim, viu? Mas aos pouquinhos eu vou me acostumando. E aí, quem sabe, no futuro eu consiga aumentar mais, né? Vou começar aqui a organizar a minha despensa. E olha só a bagunça que tá por aqui. Realidade, viu? Muita coisinha ali, ó, bagunçada. Aqui também, vassoura no chão. Então, vou aproveitar, vou fazer aquela faxina pra passar um pano, organizar tudo. Aqui nas prateleiras, ó, essa aqui são as coisas que sobraram do mês passado. Sobrou aqui, ó, 2 leites condensados, creme de leite, vinagre,
milho verde. Aqui também tem pó royal, queijo parmesão ralado. Tem aqui também um molho madeira, ó, que eu vou até ter que usar urgente, porque tá quase ficando ruim, se vencendo, né? E olha como tá com bastante sujeirinha aqui, as caixinhas organizadoras. Então, eu vou tirar tudo, vou lavar elas, pra mim depois começar a reorganizar aqui. E olha só, nessa parte aqui fica a parte do grosseiro. Arroz, açúcar, macarrão. Olha só, foi tudo. Sobrou só esse pouquinho de macarrão aqui. É porque aqui a gente não desperdiça comida, tá? Tem vezes que eu gravo vídeo de compra do mês e muita gente se assusta, porque acha que a compra é muito grande, que a gente pode até desperdiçar comida. Mas não, pessoal. Tenho bastante cuidado com isso também, porque tá tudo muito caro. A gente não pode estar desperdiçando comida, né? Tanta gente passando necessidade, passando fome, e a gente desperdiçar comida. O caso aqui é porque realmente a gente consome, tá? E aí, como eu já tinha falado outras vezes pra vocês aqui, a gente almoça e janta comida. Então, por conta disso, vai bastante mesmo. Aí, ó, eu vou limpar e reorganizar. Aí, o que sobra mais é essas outras coisinhas, ó. Isso aqui sempre sobra. É uma coisinha ou outra. Aqui tem flocão pra cuscuz, ó. Tem 2 que sobrou. Uma farofa que eu nem abri. E esse mês eu não comprei farofa, já por conta disso, que já tinha, né? Aí tá desse jeito, ó. Nessa parte aqui que fica biscoito, café, leite em pó, foi tudo também. Agora eu vou fazer aqui a limpeza e começar a organizar. We were made for each other to hold on to. I was carved out of redwood beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. We are living the dream together out here on the road, and our love takes center stage at every single show. But lately you've been distant, and I don't know what for. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no We were made for each other to hold on to. I was carved out of redwood beneath your moon. I was birthed in the mountain under the sun. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Yeah.
Coisa boa é a organização, né? É muito gratificante quando a gente organiza e vê tudo bonitinho. Olha só, a compra tá toda organizada aqui. Nessa prateleira de cima sempre eu organizo a parte de grosseiro. Aqui os organizadores, ó, coloquei os cremes de leite aqui. Leite em pó aqui. Aqui fica temperinhos, esses saquinhos menores, ó. Aqui fica molhos. Algumas outras coisinhas aqui. Chocolate em pó, guloseimas, essas coisinhas. E aqui ficou os feijões, ó, eu organizei nos potes. Ali atrás ficou óleo, vinagre, farinha de trigo. Aqui tem café e flocão para cuscuz. Aqui os biscoitos, ó, farofa. E aqui, como sempre, as cestas com as coisinhas que estão abertas com prendedor. E é isso. Essa cestinha aqui, ó, fica as minhas coisas de horta. Todas as minhas sementes, ó. Fica aqui nessa cesta. Aí eu deixo aqui porque fica mais prático. Quando eu vou pra horta, é só pegar e levar. E lá eu decido o que eu vou plantar. Aí aqui tá meu aspirador de pó. E aqui ficaram as cestas, porque sempre eu tô usando essas cestas pra colher fruta, colher alguma coisa na horta. Então eu gosto de deixar aqui nesse cantinho. E aí é isso, pessoal. Tudo certo aqui na despensa, como vocês viram. Dei uma limpeza boa. E é isso. Tudo certinho. Graças a Deus. E os produtos de limpeza, eu organizei tudo aqui na lavanderia. E de higiene pessoal, eu coloquei tudo lá no banheiro. Então, agora sim, tá tudo certo. Já organizei tudo, graças a Deus. Então, pessoal, voltei aqui para finalizar o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aqui do meu dia produtivo. Graças a Deus, consegui fazer muita coisa. E é isso, espero que eu tenha conseguido animar vocês aí também, do outro lado, a cuidar do celular. Eu sei que tem muita gente que comenta no vídeo de compra que não gosta de organizar. Gosta de fazer a compra, mas não gosta de fazer a organização, né? Eu até gosto de fazer a organização, mas como eu tenho que gravar pra vocês 2 vídeos, é um dia, assim, bem cansativo. Porque pra gente gravar 2 vídeos e organizar tudo gravando, fazer comida e todo o resto, é bastante serviço. Mas no final é muito gratificante, né? A gente vê a despensa abastecida, graças a Deus, ver tudo organizadinho e ainda conseguir gravar vídeo pra vocês, pra motivar vocês aí também. E é isso, eu já quero agradecer a todos vocês pelo carinho, pela presença aqui no canal, pelo like. Muito obrigado por tudo. Que Deus abençoe imensamente vocês. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!